left me broke. You said you would come back, then just close the door. Now I spend my days thinking that you're gone and telling myself that I can move on. Sometimes the flat of your voice just kicks in, reminding me I don't have the strength deep in. You fucked me up so bad, look at what you did. Now I just collect the pieces of what is left. Now you run up to her, saying that our love is done, and embrace her in your arms when it's cold at night. And I stand right here, smoking up my cigarette, hoping that a little warm up myself inside. You left me broke, all the times we talked for hours. Oi, meus amores, tudo bom com vocês? Começando o vídeo novo pra vocês hoje aqui na nossa lavanderia aqui. Baguncinha real aí pra vocês, tá, gente? Vamos aqui, ó. Tô com os paninhos de louça aqui. Eu vou dar uma dica maravilhosa aí pra vocês. Segundona aí. Deixa eu desligar um pouquinho a máquina aqui. Uma segundona aí, gente, cheia de motivação, ó. Já tirei umas roupas lá do varal. E eu vou passar aqui umas dicas, gente, do pano de prato, pra deixar o pano de prato branquinho e limpo. Aquela segunda-feira que rende aí, tá, gente? Começamos pela lavanderia hoje. Então, espero muito que vocês gostem, gente. Deixe muitos likes. Quem não é inscrito, se inscreve para estar nos ajudando aí. Entrar para nossa familhinha de inscrito, tá bom? Que está crescendo a cada dia. Então, hoje vamos pro nosso vlogão de segunda-feira. Não sei que dia vocês vão assistir, né, meus amores? Mas, enfim, segunda-feira é aquele dia que a gente tem que acordar animada, porque é o recomeço, né? Deus é bom que nos dá um recomeço toda a vida. Então, gente, vamos aí pro nosso vlogão de segunda-feira, com muita motivação, dando uma geral aí na casa, uma ajeitada. E eu vou gravando aí conforme vai acontecendo, vou gravando, tá, gente? Eu vou passar dicas aqui dos paninhos de pratos pra vocês, tá bom? Então, meus amores, uma dica pra deixar os paninhos de pratos bem branquinhos. É, eu já coloquei aqui, gente, eu coloco uma tampinha de hipoclorito de sódio e também coloco aqui, coloquei já aqui uma colher de bicarbonato de sódio, tá, gente? Junto com sabão em pó e deixo aqui agir um pouquinho de molho, tá, dentro da máquina. E depois eu vou colocar bater mais um pouco. Gente, isso dá um resultado nos paninhos de prato. Eles ficam bem branquinhos, desengordura totalmente, gente. Dá uma limpeza e fácil, rapidinho eles limpam. Ó, já está assim com um aspecto bem limpinho, tá? Aí eu vou deixar eles aqui, vou bater mais um pouquinho. E depois eu vou mostrar pra vocês aí como eles ficaram branquinhos e limpinhos. Então, olha como os nossos paninhos ficaram limpinhos, né? Vale a pena, gente, essas diquinhas aí pra estar limpando e deixando mais branquinhos nossos panos de louça. Então, gente, olha que dia maravilhoso, tá? Olha aqui quem tá aqui, ó. Olha aí, ó. Oi, meu! A bagunceira. A bagunça aqui, ó, dela faz. Ela ama bagunçar nesse gramado. Esse manacá da serra, olha só, ele tá com bastante botõezinhos, gente, olha. Cheio, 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 ó. Agora é a época dele estar. Meu, gente, olha isso, né? E ele tem uma história muito bonita, né, gente? Pra quem não conhece aqui a história do nosso manacá, ele começa com essa coisinha branca, tá? Aqui ele está nos três estágios, gente, ó. E aqui ele fica esse... É lilás, tá vendo? Depois ele fica esse roxinho aqui. Tem pessoas que pensam que ele já nasce com as três cores, mas não é. Nós também pensava, gente. Aí nós fomos analisar e eu acho que eu vi ali, eu vi uma menina falando que ele tem as três cores, mas é os três estágios. Então ele nasce assim, gente, branquinha, tá? Ó, ela nasce, né? Depois ela fica nesse clarinho assim, ó, nesse lilás. Olha que interessante. E depois ela fica assim, roxinha, né? Então, ó, a gente pode ver aqui que já tem um botãozinho branquinho, tá vendo? Então, eles nascem todos com o botãozinho branco. É muito legal. E ele tá enchendo aqui de florzinhas ainda. Então, meus amores, aqui estou eu aqui com o meu cesto, né? Eu venho com esse cesto de roupas e vou colocando tudo ali dentro.
Vou dobrando, né, as cobertas, tirando as roupas que estão por aqui, as coisas também que estão largadas, vou tudo colocando nesse cesto, gente. Aí eu já vou tirando aqui, guardando tudo que tá fora do lugar. É muito importante manter a organização, gente, tirando, colocando cada coisinha no seu lugar, né? Aí já venho com um paninho também aqui, tirando o excesso de pó, né, pra ficar a casa bem limpinha aqui, gente, ó. Já vou dando aquela geral aí, pra deixar tudo bem ajeitadinho, pra começar bem a segunda. Aí eu já venho aqui com o meu aspirador também, né, gente, que é uma maravilha, eu amo, gente, porque é rapidão, aí a casa fica assim bem limpinha, eu não passo pano todos os dias, né. A cama eu já arrumei, tá, hoje eu arrumei bem cedinho, ó, já deixei arrumadinha aqui. E já vou estar, tô passando aqui o aspirador pela casa inteira, já vou aspirando o tapete também, dou uma colocadinha no tapete lá na janela, ó. E vai ficando tudo brilhosinho, gente. Isso aí dá um ar de casa limpa, anima a nossa semana, né? Começar bem a semana assim. E é uma questão aí de você tirar uma hora aproximadamente por dia, tá, gente? E eu já vou no meu banheiro também, ó. E já vou também com o aspirador, ó. Eu já tinha passado um paninho aqui no banheiro, tá? Só tô com o aspirador pra tirar o excesso aí. Sempre fica, né? Os pozinhos, alguma coisa aí, sempre fica cabelo. Aí já coloco o tapete de novo pra deixar bem finalizado, tá? Agora eu venho com o meu cheirinho. Então, meus amores, eu vim aqui pra finalizar o nosso quarto. Quero mostrar a composição da cama, né? De segunda-feira aí, começo de semana, a gente faz essa composição aí. Eu já guardei o outro edredom. E eu deixo isso aqui, que é pro dia a dia, ó. Vou botando esse cheirinho aí. Vocês sabem que eu não fico sem, né? E dei aqui uma boa ajeitadinha. Hoje eu arrumei a cama cedo, tá, gente? Eu acordei e já arrumei a cama. Então, eu nem gravei. Também pra não ficar o vídeo muito longo, né? Mas olha que lindinha ficou, né, gente? Aqui a nossa cobertinha quente aqui. E eu fiz essa caminha aí pra começar bem a semana. Gosto muito também dessa composição. Enfim, né, meus amores? Tá muito gostoso aqui o quarto, todo arrumadinho, cheiroso. Fica muito bom, né? Nessa segunda abençoada aí, tá, gente? Ó, dei aquela geral por aqui, tudo brilhando, limpinho, né? Banheiro também. Aquele toque especial, gente, ó. Passa aquele paninho, né, com limpa-vidro aí no box, nos espelhos. E o cheirinho aí. Na toalha, não se esqueçam, gente. Estão tudo brilhando por aqui, tá? Vou mostrar aqui pra vocês rapidão o nosso almoço, tá? Fiz farofa, couve com bacon. E aqui um franguinho com batatinhas rústicas, gente, que é uma delícia, né? Rápido, prático, você coloca tudo numa travessa e põe pra assar. Então, é um almocinho bem rapidão pros dias aí que a gente quer deixar a casa em ordem. E um arrozinho aqui também, para complementar o nosso almoço, tá, gente? Agora eu vou almoçar, vou descansar um pouquinho e já continuo aqui com vocês. Então, gente, aproveitando a nossa segunda-feira, agora já é a tarde, tá? Eu já vim aqui para limpar essa janela, né? Tô dando aquela limpeza nessa janela, nesses vidros que são uma maravilha, né? Já tem vídeo lá limpando essa janela, que é muito boa, gente, fácil, ó. Já fui lá pro lado de fora agora, dar uma limpadinha. Eu só passo aqui o limpa-vidros, né, com uma flanelinha. E depois eu venho aqui também com um papelzinho toalha pra finalizar. Fica, assim, muito limpinho. Aí, gente, eu aproveitei que eu tinha tirado a minha cortina pra lavar. E já vou colocando aqui junto com vocês, né, pra deixar aqui bem finalizado aí a nossa janela. Janela limpinha, né? Com os vidros aí também limpinho. E a cortina, pra estar finalizando aí a nossa sala. Meus amores, eu vim aqui arrumar agora a mesa. Vocês viram como a nossa segunda-feira rendeu aí, gente? Então, eu vim aqui dar uma ajeitada aqui, meus amores. Agora eu limpei toda essa mesa, né? Vocês viram, ó, dei uma geral lá na toalha, dei uma geral lá na janela, tá? E eu quero mostrar aqui pra vocês, gente, os nossos mimos aí do lar, tá? Tem mais uma coisa lá pra mostrar. Então, eu vou abrir aqui com vocês, eu ainda nem abri, tá, gente? Eu comprei esse trilho aqui, esse caminho, trilho de mesa aí, é junto lá com o edredom, tá? Mas eu guardei pra arrumar a mesa aqui com vocês. Gente, é muito lindo esse trilho, olha que maravilha, ó. É Veneza, né?
Trilho Veneza, tá, gente? Ó, da Julitex, tá, gente? Julitex, ó. Muito lindo, gente. Olha, eu estou apaixonada nele. Fica muito chique, tá? Vou botar aqui na mesa com vocês. Quem não gosta, né, gente? Quem mais ama aí os mimozinhos, né? Pra nossa casa. Deixar a casa bem ajeitadinha aí. Bem linda. Estava precisando, né, gente? Essa minha mesa aqui, ela estava precisando. Não é tão grande, tá, gente? Mas tá ótimo assim. Vou botar aqui, né? Não, gente, fica muito bonito, ó. Dá, assim, um toque todo especial na nossa mesa, né? Ó, gente. Olha que lindo que ficou, né? Ele ampliou a mesa, né, gente? Ficou assim bem lindão, ó. Eu achei que até fosse um pouco maior, mas enfim, gostei bastante aí. Eu gostei bastante do design dele. É, o último vídeo que eu fiz de comprinhas era do Bistec Supermercado, vocês lembram aqui? Então, gente, nós estávamos com uma promoção do Bistec, quem é aqui de Joinville, né? O Bistec tem em Santa Catarina, né? Quem mora aí vai saber do que eu estou falando. Lá sempre tem assim, teve uma promoção de selos. Então a gente foi guardando, gente, e olha o que eu ganhei, né? Na verdade, essa faca, gente, pra quem conhece essa marca aqui, ó, por isso que eu digo, sempre quando tem uma promoção, alguma coisa, vocês aproveitem, tá? Vale a pena, né? Essa, o mercado, o preço dessa faca aqui, ó, vocês podem olhar no Google lá, né? Dessa marca, eu também não conhecia, nem sabia. É 300 e pouco, gente, essa faca, tá? Eu, na verdade, eu não sei, tá, gente, o preço, mas ela é bem cara. Eu vou olhar depois, qualquer coisa eu falo no outro vídeo ou eu marco aqui, tá? Porque eu não vi o preço direito, 60 e pouco ou 200 e pouco cada faca, gente. Então, eu juntei todos os selos e com mais R$4,99 ou R$5,99, não sei, não lembro direito, gente. Daí eu ganhei essa faca, tá? Vou tirar aqui pra vocês, ela é maravilhosa, gente. Ela é japonesa, ó, ela é uma bem especial, eu também não conheço muito, mas pelo que a menina falou, né? Olha isso, gente, essa daqui ela é uma, se fala faca talhadeira, tá? Talhadeira, que ela é assim, gente, olha. O fio é maravilhoso, gente, ó. Então, eu fiquei muito feliz, ainda nem usei, tá? Pra nós fazermos nossas receitinhas, né? Cuidar com os dedos, ó. Então, uma faca maravilhosa, ó. Muito forte, né? E também, gente, quero mostrar aqui, ó. No vídeo de comprinhas, lembra do Dia das Mães que eu ganhei esse aqui de presente, né? Olha que coisa linda, gente, essa linha. Eu sou apaixonada nessa linha. E olha o que eu encontrei aí, gente. Olha, pra fazer um joguinho é um açucareiro. Ai, que fofo, olha. Achei tão lindo, gente, olha. E tava numa promoção bem boa, tá? Eu paguei R$29,00, era R$49,00, gente. Então, vocês fiquem de olho nas promoções, né? Super vale a pena, né? Quem mais aí, gente? Quem mais aí, as donas de casa vão me entender as promoções? Eu fico doida, gente. As lojas que eu vou aí, que eu vejo essas coisinhas pra casa mesmo, eu fico assim, apaixonada. Então, vamos continuando aí o nosso vlogão. Hoje é segunda, gente. Então, amanhã é o aniversário do Cauã, tá, gente? Eu vou ver se eu gravo alguma coisinha aí pra vocês também, já pra colocar esse vídeo aí. Eu acho que eu vou postar esse vídeo só na quarta, porque eu quero postar alguma coisinha de fazer um churrasco aí. Eu vou postar alguma coisinha pra vocês, tá bom? Então, continuamos aí com o nosso vlogão Motivação de segunda a terça-feira aí, tá bom? Vou mostrar aqui pertinho nossos mimos de hoje, ó. A faca, gente, olha que lindeza, né? Apaixonei, gente. Depois que eu vi o preço, fiquei mais apaixonada ainda, ó. E daí aqui ficou assim, né, gente, ó, o nosso bule, o nosso açucareirinho, que fofo, né, lá é a caixinha dele. E olha isso, gente, esse trilho eu vou mostrar pertinho pra vocês, né, olha que coisa mais linda essa renda, né. Eu achei ele muito bonito, o Julitex aí, pra quem conhece sabe que é uma marca bem legal, né. Esse que eu paguei R$49,00, tá, gente. Também uma coisa assim que é bem forte, né? Uma vida útil. Olha que lindo, ó. Só que eu achei que poderia ser um pouquinho maior, né, meus amores? Mas, enfim, por enquanto vai ficar esse, tá? Eu gostei bastante aí. Então, gente, a nossa sala aí ficou toda limpinha, arrumadinha. Agora já tá de tardinha aí, né? Ó, gente, ficou bem... Dei aquela repaginada, né? Como sempre aqui, gente, ó, meu aspirador, né? Eu já tinha passado, tá, gente?
Eu já tinha passado o nosso aspirador aqui, que é o nosso amigo de todas as horas, né? Não gravei para não prolongar muito o vídeo, tá? Então tá tudo limpinho, gente, ó, tudo brilhando aí. Aí, lá na janela, cortina, tudo limpinho, então tudo na santa paz aí, tá bom? Hoje é na terça noitinha, aniversário do Cauã, tá? Dia 28. E a gente vai fazer esse churrasquinho, eu vou mostrar aqui as carnes. Então, gente, olha que carne linda aí. Um filezinho no capricho. Daí aqui tem uma tulipinha, né? Tulipa. Aqui tem linguiçinha, tá, gente? Ó, linguiçinha. E aqui tem um pãozinho de alho. Também um pãozinho francês. E aqui tem um canudinho, tá, gente? Pra nós fazermos aquele churrasquinho aí. E aqui tem um palmito, né? A gente sempre sabe que eu amo palmito aí. Bagunça aqui do nosso churrasco, né, Cauã? O nosso aniversariante é o Cauã. Aqui, Cauã, quantos aninhos? 16. Aí, gente, lembra do Cauã pequenininho, ó? Virou um mamão, cortou os cabelos. Meu Deus. Ô, Júlia, o Cauã tá bonito? Tá, muito bonito. Aí, gente, a fã número um do Cauã aqui, né? Tu achou ele mais bonito com o cabelo cortado ou comprido? Cabelo cortado. Ó, gente, ela fala que é mais cortadinho, tá mais bonito, ó. Então nós vamos fazer esse churrascão aqui, meus amores, que é o aniversário do seu Cauã. Ei, lembra do Cauã, Cauã, que tu fazia lá nas minhas lives? Toda vida o Cauã me ajudava nas lives. Uhum. Agora o Cauã já tá virado um homem de família aí. Uhum. E ó, gente, a Júlia tá lá. O que que você tá fazendo aí, Jujuba? Testando ovo. Que você vai fazer mesmo? Maionese. Ó, gente, ela vai fazer uma maionese, ó. A nossa maionese tá aqui, as batatinhas cozinhando, né? Ó, batatinha com cenoura. E aí nós vamos fazer a maionese. Eu vou gravar alguma coisinha aqui, gente, porque lá em cima é escuro. Vamos ver o que nós vamos poder gravar lá, né, Jujuba? Sim. Então, para o reunir, calma. Nós estamos na cozinha, porque lá em cima vai ser muito escuro, né, Jennifer? Vocês duas são com a mesma cor de blusa. Preferida. Ó, gente, as gêmeas. Olha pra cá, Júlia. Duas gêmeas aí, ó. Gêmeas? Duas gêmeas. Vinhozinho, né? O vinhozinho é do aniversariante? Sim. Ah, olha aí a Jennifer aqui, gente, no vinho, ó. Que legal. Então, nós vamos fazer nosso churrasquito. Ó, aqui, gente, quero mostrar aqui, ó, uma foto pra vocês. Olha que coisa mais linda. O Juninho e a Gabi aqui, ó, gente, olha. Ai, que foto mais fofa. Quando o Juninho chegou, nosso Juninho aí, pra quem não sabe, é o nosso netinho. E a Gabriela, que é a irmãzinha, ó. Olha a alegria desses dois. Eu vou botar num quadrinho, a minha nora trouxe. Então, gente, vamos seguindo aí com o nosso churrasco. Nossa carne está por aqui, eu vou levar lá pra cima. Então, meus amores, eu vim aqui mostrar um pedacinho do nosso churrasco, né? Agora, a gente fez as tulipas, aqui tem tulipas, né? Franguinho com linguiça. E aqui tem o nosso churrasquinho, gente. Esse churrasquinho de igreja aí é uma delícia, né? Tem até um pouquinho de fogo ali, vamos botar água aí. E vamos comer o nosso churrasquinho gostoso, tá, gente? Tá muito bom esse churrasquinho, ó. Agora vamos cortar aqui um pedaço desse churrasco e vamos comer. Aqui tem salada, tá, gente? Eu fiz uma saladinha mista e também o nosso filezinho aqui. E fiz um pouquinho de maionese, tá, gente? Esse é o nosso churrasco. Espero que vocês tenham gostado, gente, ter passado 2 dias com a gente, tá? Eu já vou terminando aqui o vídeo com vocês aqui. Muito obrigada por todos que assistiram o vídeo até o final. E fiquem todos com Deus, tá, gente? Até o próximo vídeo. Agora a gente vai saborear esse maravilhoso aí churrasco do aniversário do meu filhinho querido, Cauã José Coelho, que fez 16 anos. Deus abençoe. Tchau!